Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio de Skybox! Eu não errei pela primeira vez a intro. Tô feliz, tô feliz. Ó, gente, é o seguinte: hoje eu tô decidido. Vamos fazer porcos. Eu quero fazer. Tá, ó. Eita, que é isso? Ó, que da hora. Ah, é verdade. Foco, foco, foco. Tá, eu tava olhando aqui e pra gente fazer porco, a gente precisa aparentemente desse Bucket of Mud, que você usa ele pra fazer o porco virar um Resource Hog. Só que é um Resource Hog? Eu não sei também. Daí, eu dei uma pesquisada aqui, ó. Resource Hog. Daí ele aparece esses baldes. Então, Resource Hog, eu descobri que é um mod. Então, eu dei um aqui, ó. Apaga o negócio, coloca um arroba aqui. E pronto, descobrimos. Bom, esse Resource Hog, quando a gente coloca ele no porco, ele dá bacon, pelo que percebi. E também pode dar esse Truffle. Não, esse Truffle. Pode dar esse Truffle, mas eu não sei pra que ele serve. Ó, dá pra fazer. Ah, beleza. Dá pra você fazer o porco ser uma geração de coisas. Exemplo, carvão. Nossa, isso é legal, isso é legal. Bom, beleza, tá. Mas, eu descobri que não é com esse item que faz o porco. Pra fazer o porco, a gente vai precisar fazer uma semente de porco para plantar ele. E para fazer isso, a gente precisa de coisas que a gente tem, ó: Dirt Acorn, Seeds e cenoura. Então, vamos pegar aqui, ó: Dirt Acorn. Tá, a gente não tem seed. Como a gente consegue seed? O jeito mais fácil da gente conseguir seed, pelo jeito, vai ser fazendo bone meal e colocando numa grama. Tá, vamos começar fazendo isso então. Ó, a gente precisa fazer mais gramas. O jeito mais fácil de fazer grama que eu conheço é a gente pegando o nosso balde, enchendo ele de água, colocando ele aqui no nosso caldeirão, vamos encher ele. A gente vem no caldeirão, não, vem no baú aqui, pegam as terrinhas, coloca aqui. Quando eu coloco aqui, ele vira mud, que é lama, se eu não me engano. A gente pega aqui as nossas folhas de qualquer árvore e conforme a gente clica, ele vira grama. Mas assim, a gente demora muito para fazer, a gente tem 6 gramas. Então, eu tava pensando o seguinte: eu fazer uma área de dirt e depois eu cobrir com grama para fazer ela espalhando. Então, eu acho que isso pode ser a nossa primeira, aspas, reforma da nossa ilha. Como a gente sempre faz tudo indo reto fazendo uma curva, eu vou querer fazer alguma coisa diagonal hoje. Vamos pegar um pouco das nossas madeiras aqui e vamos ver o que a gente consegue construir de legal. Bom, eu poderia fazer com slab também pra dar uma economizada, né? Isso é um pouco inteligente. Só deu 15 slabs? Ou ele foi pro baú? Ah, ele veio pro baú. Tá bom. Nossa, que susto, gente. Tá, ó. Vamos fazer aqui, ó. Eu vou fazer com, deixa eu ver, essa altura aqui. Mais uma, né? Mais uma. Assim, ó. Desse tamanho, acho que tá bom. Então, coloca uma aqui. Tá, agora é fácil, ó. Olha, eu sei que parece desperdício, mas eu acho que ia ficar tão legal se eu colocasse grama aqui, gente. Então, eu vou colocar, mesmo sendo desperdício. Ó, vai faltar uma só. Tá. Ó, deixa eu colocar a tocha aqui pra não assim nenhum mob, né? Uma coisa que eu tava querendo também era fazer uma cama pra gente começar a dormir, né? Mas a gente já vê isso daqui. Vamos fazer um pouquinho mais de mud agora. Pega aqui uma aguinha, coloca aqui, pega mais folhas. Eu tenho folha em algum lugar? Ah, pode ser de clay, né? Eu acho que pode. Deixa eu ver. Ah, pode. Então, cadê? Pega uma aguinha de novo. Clique. Bota a aguinha aqui. Coloque. Clica aqui. E tá, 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 tá. Foi? Beleza, temos 8 gramas. Acho que já é o suficiente. Bom, aqui eu queria dar uma espalhada na área. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu acho que vai ficar assim no final. Vamos ver. Eu tenho que colocar a tocha aqui, senão vai nascer mob. Aqui, daí coloca 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Daí agora fecha aqui. Pronto. Eu fiz no bloco errado. Ó, finge que não aconteceu nada, tá? Não coloquei no bloco errado, não, hein? A minha ideia é a gente botar as cercas aqui, olha. Porque, sim, é isso que vocês estão vendo mesmo. É uma cerca diagonal. Eu descobri ela sem querer aqui no modpack. E eu queria muito fazer algum lugar que a gente. Opa, quase que a gente conseguiu. Que a gente pudesse usar ela. Olha que diferente, que até incomoda um pouco ver ela, até sinceramente. Mas eu gostei. Daí nela que a gente. Ela conecta com a cerca normal? Ó, conecta. Daí eu queria fazer essa área aqui tudo de cerca. Vou colocar ela aqui também. Aqui, ó. Daí fazer o resto aqui. Eu vou fazer isso daqui mesmo, vai. Não tem problema, que ela carreta também, por mais que ela seja só diagonal. Aqui, pronto. Ó, eu gostei. Agora a minha ideia é espalhar a terra aqui em tudo. Bom, eu vou colocar uma terra aqui, outra aqui, outra aqui, outra aqui. Eu coloquei nas 4 pontas, eu acho que isso vai ser bom. Daí eu vou vir aqui no meio, eu vou colocar uma aqui. Aqui eu conto um, dois, eu coloco outra aqui, outra aqui, outra aqui. E eu vou colocar uma aqui, pode ser. Agora é só espalhar a terra em tudo. E quando eu ficar de dia, vai começar a espalhar a grama, acredito eu. Tá, vamos ver se a gente tem coisa pra craftar dirt aqui. Ah, tem que clicar aqui, né? Tá, a gente não tem coisa pra craftar dirt. Porém, aproveitando a deixa, eu quero fazer alguma coisa de clay. Alguma dessas árvores aqui é de clay? De grass? Não, essa daqui. Sandy, essa aqui é de apple. Tá, eu quero pegar a de clay, cadê? Aqui, a de clay. Colocar essas duas aqui, vou plantar as árvores de clay. Porque eu quero fazer mais um bonsai. Bom, pelo que vocês me falaram, esse bonsai, se a gente colocar em cima do baú, aí sim vai funcionar. Pera, só de andar tá funcionando? Pera, para. Quando pula por cima também vai, olha. Por essa eu não sabia. Eita, nossa, foi até mais rápido. Aspas, clica, plup. Aspas, clica, plup. Aspas, clica, plup. Foi tudo. Beleza. Eu acho que aqui não dá pra fazer muita clay ainda. Eu vou plantar mais uma.
Foi. Ah, vai faltar pedra. Aspas, pica. É, faltou, eu sabia já. Meu Deus. Galera, olha isso daqui. Eu ganhei até uma conquista. Mano, galera, encheu um baú inteiro de pedra. Vou até deixar esse daqui no meu inventário pra ficar arrumando meus itens, ó. Meu Deus, vou deixar aqui, pronto. Nossa, gente. Caraca, esse gerador é bom, hein? Enfim, aspas, clica. Beleza. Eu acho que talvez já esteja o suficiente. Deixa eu aproveitar e dar uma olhada nas conquistas. Bom, a gente já fez a maioria das daqui de cima. Tem que fazer o quê? Cobblestone Mud. Ah, tá, beleza. A gente vai fazer isso futuramente pra fazer os porcos. E, verdade. Ó, no episódio anterior, a gente ficou de fazer essa Cottonwood Sapling. Vamos ver se a gente faz ela agora. Quero fazer mais um bonsai. Então, vamos craftar aqui. Deu 12. Nossa, 12 vai dar bom. Agora eu pego os 12 e eu coloco aqui. Deu 40. Nossa, deu muito. 24 aqui e 24 aqui. Deixa eu pegar um dos carvão e colocar aqui. Pronto. 8 mais 8 é 16. Então vai faltar charcoal. Eu tenho algum lugar aqui qual? Eu coloco madeira quando acabar. Por enquanto, deixa eu pegar umas maçãs aqui que eu tô ficando com fome já, né? E quem não viu o último episódio, a gente fez essa farm de comida infinita. É uma árvore de maçã que deu muito trabalho fazer, porém ela mata a fome, porque olha aqui. Bom, se a gente comparar a comida da dirt que a gente tem que comer, que é tipo, sei lá, a gente tá comendo resto de terra, não recupera nada. Já a maçã recupera muito, então faz uma diferença enorme. Então, se você não viu ainda, dá uma passadinha no canal, beleza? Bom, deixa eu ver se já esquentou aqui. Não, tá. Tem outra coisa que a gente pode fazer enquanto isso. A gente pode ir colocando mais terras ali, ó. Porque, ó, já espalhou algumas, mas ainda não foi todas, então falta terra. Deixa eu ver se a gente tem itens suficientes pra craftar elas. Dirt, clica aqui. Não temos. Tá, eu vou pegar uma sapling de... Ó, pegar aqui coisa de dirt, pegar aqui coisa de dirt aqui, e pegar duas sapling de dirt, tá bom. Eu vou colocar elas aqui e vou ficar fazendo elas crescer e cortando até a nossa fornalha acabar. Então eu já volto aí, gente. E se esse vídeo de Skyblock bater a meta de 4 mil likes, eu vou soltar um vídeo de Skyblock especial de 30 minutos. Sim, 30 minutos de Skyblock pra vocês, galera. Já que vocês querem tanto, vocês vão ter meia hora de Skyblock pra assistir. Então deixa o like aí e manda o vídeo pra algum amigo que não assiste o canal ainda, ou até um que já assiste e parou dele, volta a assistir e tal. Então vamos fazer todo mundo assistir. Se esse vídeo pegar 4 mil likes, eu vou fazer um vídeo de meia hora de Skyblock. Que isso? Tá chovendo? Sério? Nossa, olha que diferente, água caindo. Se esse vídeo pegar os 4 mil likes e aparecer 500 inscritos novos hoje no canal, eu faço o vídeo de 40 minutos em vez de meia hora. Então, manda o canal pra algum amigo que dá tempo. Eu sei que vocês conseguem, vocês já fizeram isso outras vezes. Então, bora. Vamos se esforçar aí todo mundo e se unir, porque a gente tá quase chegando a 150 mil inscritos. E vamos fazer aqui essa última árvore, porque eu acho que já terminou de esquentar nossas clays pra fazer nosso bonsai, né? Cadê? Aspas, clica. Aspas, clica. Nossa, eu não sabia que... Será que a chuva ajuda em alguma coisa aqui? Eu realmente não sei. Ó, já temos 21 de cada, então dá 42. Eu vou fazer alguns bonsai aqui. Vou fazer só 4. O resto eu vou deixar guardado aqui por enquanto. Ah, e deixa eu ver quantas dirt a gente consegue fazer já, né? Aproveitando. 11. Talvez seja o suficiente. Vamos ver. Coloquei errado. Tá, falta 1, 2, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Falta 23 terras. Nossa, é bastante. Meu Deus, vai demorar. Ah, mas vamos aproveitar então e fazer o nosso novo teste que vocês comentaram muito no vídeo. Ó, eu vou fazer um baú, vou colocar o baú aqui, eu vou colocar o baú aqui nesse bloco. Eu vou ter que craftar mais terra? Vou ter que craftar mais terra, calma. Pelo que eu entendi, se a gente vir aqui, craftar, ó, veio 3, vou craftar uma terra, pegar um baldinho de água, colocar ele aqui, botar uma terra, pegar as folhas, 1, 2, 3, 4, beleza. Fizemos 4 gramas. A gente vai botar o bonsai aqui, colocar a grama aqui e vamos colocar, pode ser a de dirt mesmo, colocar uma sapling de dirt. Pelo que vocês falaram, agora o baú vai sugar automaticamente, vamos ver. É, não funcionou. É o que eu tava imaginando mesmo. Tem que ser esse bonsai hopper. O problema dele é que ele só aceita ser feito com hopper de ferro. E pra fazer o hopper de ferro, logicamente, a gente precisa de colocar 5 ferros e um baú. Bom, deve ter algum jeito fácil de conseguir ferro. Vamos dar uma olhada. Gente, eu tenho certeza que eu não enchi esse caldeirão. Vamos ver se ele enche sozinho. Ó, eu tô achando que o caldeirão enche sozinho na chuva. Vamos deixar ele assim e vamos ver daqui. Cara, que estranho. Tá enchendo? Não, tô de olho, hein? Tô de olho, hein? Que estranho. Tô de olho, hein? Tô de olho. Deixa eu ver aqui. Quantas dirt a gente já tem? Tem 4. Não, vai faltar mais, né, gente? Pega aqui também que ajuda já. Faz mais, faz mais, faz mais. Coloca aqui, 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 aqui. Aqui, aqui. Corre aqui. Ó, tá. Eu acho que não tá enchendo, mas eu vou continuar de olho. Eu não confio. Será que encheu? Não. Opa, aqui chegou. Tá, se tudo der certo, eu acredito que a gente já tenha terra o suficiente. Vamos craftar aqui mais 2 só. 6. Eu não sei se 6 vai dar, não. Vamos ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Falta 2, 3, 4, 5, 6. Falta 7 terras. Tá, é rapidinho. Eu vou entrar aqui que eu não sei se tá craftado já. Fica vendo. Como é que entra aqui? Dá pra entrar aqui?
Anda. Opa. Que isso? Gente, tem um creeper aqui. E um slime. Muitos oh-ohs. Eu preciso de uma espada. Tem alguma espada de pedra melhor? Não. Tá. Comer maçã. Tá na hora da gente... Será que ele passa por aqui? Não. Morre. Oh, o creeper levou de gente também. Morre. Morreu? Morreu mesmo? Gente! Calma, rápido, coloca as terras aqui. Pop. Foi. Eu preciso de tocha. Calma, tô com medo. Eu fiz carvão aqui, eu lembro que eu tinha feito carvão. Tem mais mob ali agora? Tá, beleza, vamos tampar aqui. Calma, eu tô com medo. Calma, gente, eu tô com medo. Aqui, pronto. Se eu apertar F7, ele mostra se tem algum lugar que pode spawnar. Aqui pode. E agora? Tem algum lugar que pode spawnar? Na frente da nossa fornalha pode. E aqui também. Tá. Poderia pôr uma tocha aqui no meio também. Deixa eu pegar aqui mais algum carvão. Vem aqui. Plic, ploc. Aqui. Tá, não tem mais nenhum lugar que pode nascer, né? Meu Deus, gente. Eu ainda nem acredito que nasceu um mob na nossa ilha. Tá. Vamos aproveitar que a gente pegou essa slime ball e ver o que a gente pode craftar com ela, né? Aperta U. Tá, dá pra fazer opção de slime, magma cream. Que mais? Dá pra fazer laço, isso é legal? Não também. Dá pra fazer um estilingue. Slime sling. Legal. Que é isso aqui? Green slime mud. Legal. Dá pra fazer enderpeel. Dá pra fazer aquela teia. Com o slime, eu não achei nada muito interessante que dê pra fazer ainda. Então eu vou guardar aqui. E com o item do creeper, deixa eu ver. Tá bom. Eu também não achei nada muito interessante pra gunpowder, que é a pólvora. As gramas aqui tá toda coisa espalhando. E eu quero fazer a nossa cotton wood ainda, que eu ainda não fiz. Deixa eu colocar só isso aqui pra esquentar, que eu quero ter muito carvão agora, que eu fiquei com medo. Opa, parou de chover. Ah, eu não sei se eu comentei com vocês, mas olha, ele encheu aqui com a chuva assim. Legal, né? Tipo, estranho, mas legal. Ele encheu com a chuva. Interessante. Bom, eu quero fazer uma cotton wood, por causa que ela é a próxima coisa na nossa lista de evolução aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Tem que fazer a cotton wood. Bom, eu acho que ela é boa pra fazer linha e cama ainda, ou pra fazer tin. Eu não sei muito bem pra que serve, mas olha aqui, dá pra fazer carvão. Então, calma. Ó, vamos começar pela cotton wood. Pra fazer ela, precisa de bone meal, vinha e uma sapling de jungle. Bom, vamos ver a sapling de jungle como que faz. Você coloca mud no caldeirão junto com clay, vira uma de jungle. Tá, a gente tem quase mud pronto aqui. Ó, a gente já tem água da chuva, coloca aqui, vira mud. Agora eu pego uma de clay. Cadê minhas árvores de clay? Eu tinha de clay, não tinha? Não tinha de clay? Aqui, clay, achei. Tá. Pega uma de clay e se eu clicar aqui, tá, virou de jungle, beleza. Temos a nossa árvore de jungle. É melhor fazer mais uma, né? Pronto. Temos duas árvores de jungle, beleza. Depois eu faço mais pra plantar pra ter a madeira. Eu pego a nossa jungle, eu faço uma vinha. Como que faz uma vinha? Ah, verdade. Tá. Eu pego aqui o nosso drawing hack. Ó, drawing hack, falou todo chique, né? Pego o nosso drawing hack aqui, eu coloco aquele aqui no baú mesmo e deixo secando a nossa sapling de jungle. Vai demorar um pouquinho. Enquanto isso, deixa eu ver o resto do processo. Eu tenho que fazer bone meal. Eu ainda tenho bone meal? Não, tá. Mas eu tenho árvore de osso, né? Deixa eu ver. Bone acorn e bone resin. Como é que eu faço esse bagulho de osso mesmo? Eu tinha feito alguma coisa que dava osso. Ah, lembrei. Beleza. Alguma dessa árvore aqui é de osso? Não. Tá. Eu tenho que plantar árvore de osso e daí ela tem chance de dropar o negócio. Quer ver? Então se eu fizer isso daqui, olha... Tá, e coletar árvore tem chance de dropar bone meal, se eu não me engano. Vamos ver... É, dropou bone meal, beleza. Tá, tava certo. Agora então eu tenho a nossa jungle sapling, os 3 bone meal que precisa. E falta só a nossa vinha, tá? Aqui, tá pronta já, beleza. Ó, que legal, não foi tão difícil não, mano. Ah, por falar nisso, não esquece de deixar o like. 4 mil likes, vai ter um vídeo de meia hora, tá bom? Tá, agora a gente vem aqui, clica aqui, clic. Ó, boa, fizemos. E o cotton be kidding me, tá? É uma piada em inglês, beleza. Tá, vamos plantar nossa cotton wood e crescer, ver como que ela é. Porque eu realmente nem imagino do que é isso. Ela é meio parecida com a de osso, então nessa parte eu não gostei muito não. Clica. Tá, o que ela dropou de legal? Ah, ela dropa linha. Então a gente pode fazer a nossa cama. Isso é bom. Deixa eu ver o que mais dá pra fazer aqui, ó. Tim, cama, beleza. Não. A gente pode fazer uma cama e começar a fazer uma árvore de carvão. Deixa eu ver como que faz aqui, ó. Qual sapling? Eu tenho que fazer uma birch sapling e esquentar ela. Como que faz uma sapling de birch? Ah, não é tão difícil não, vai ser fácil de fazer. Tá, então a gente pode fazer uma árvore de carvão. Deixa eu só guardar essas coisas aqui que tá muito cheio no inventário. Guarda. Será que depois do carvão eu consigo chegar no ferro a ponto de fazer um bonsai hopper que dê essas coisas pro baú? Ia ser legal, né? Ó, sem falar que a gente pode começar a fazer uma mob farm. O que vocês acham? Ia ser legal, né? De qualquer forma, por hoje já tá bom, já fizemos muita coisa. Então vejo vocês amanhã. Se tiver muito like nesse vídeo, eu faço o possível pra esse vídeo sair logo. Então é nóis, falou e tchau. Oba!